Olá, olá! Sejam todos bem-vindos a esse Live College Express aqui. Estamos juntos, eu, Marcos Vinícius, Leonardo Sasso, pela primeira vez nesse juntos. Canal. Juntos. Você teve que aguentar o Sasso por muito tempo. A tarde infelizmente. Toda. Infelizmente. Todos os dias. Um grande abraço para Gabriel Veronese também, que fez vídeos belíssimos nesse canal. Sim. Aqui. E para a Camila Rocha também, né? Grande abraço. Depois falaremos. Bora lá. Vídeo melhor de todos tivemos ontem, vulga terça-feira, 14 de maio, a nossa querida loteria. Sendo que já está um pouquinho alterada, né? Draft, assim, ó, as 14 primeiras escolhas na loteria. Primeiro tem que dar um recado. Sim, mas calma, vamos fazer uma introdução, okay. Colocando de leves. Então, as 14 primeiras escolhas ali tiveram sorteio, não foram da maneira que todos estavam esperando, mas tivemos algumas surpresas e vamos falar isso agora aqui no vídeo. Então, por favor, dê os recados. Aquele todos, clássico. Todos. Se inscreva no canal, com uns 8 mil inscritos. Chegando já. Tá chegando, estamos chegando. Fizemos uma live ontem durante a loteria do draft. Foi bem legal, 1h20. Deu mais de 4 mil visualizações. Foi sim, uma audiência bem legal. 200 pessoas assistindo. Energia lá em cima. Comentário, tocando terror. Sensacional. Mas foi bem legal mesmo. Então, agradecer a todo mundo. E se inscrever no canal. Coisa principal a fazer, compartilhar com seus amigos, com familiares, vizinhos e tudo mais. Curtir nossas redes sociais, Live College BR em todas, Twitter, Facebook, Instagram. Sabe uma coisa que eu quero bombar muito? Os nossos stories no Instagram. Então, por favor, todo mundo cola lá, arroba Live College BR no Instagram. Teremos novidades nos stories, né? E em Nova York vai ter que melhorar bastante, né? Exatamente. Então, quem ainda não sabe também da novidade, é assim, estaremos o Live College lá em Nova York para cobrir o draft em loco, então sigam este belíssimo canal. Isso. Vamos? Vamos. Bom, vamos começar de baixo pra cima. O que você acha? Ou de trás pra frente? Eu acho que o Sasso cagou ali no nosso belíssimo tá, eu tô PT. Colando aqui pra gente lembrar a ordem. Isso. Vamos pegar lá. Essa ordem aqui que simplesmente eu fiquei meio Boston triste. Celtics. Boston Celtics, você me lembra. Boston Celtics é a 14ª escolha. Isso. Né? Boston Celtics. Até aí nada demais. Nada demais, Boston Celtics disputando playoffs, a gente sabe. Miami Heat na 13ª escolha, o meu Heat. Eu acho que também outro time que não tinha aspiração maior que isso, né? Exato. Eu acho que pode sobrar um Ball, viu, ali. Mas a gente vai falar de jogadores depois. Sim, certo? Ok. Na 12ª escolha, por favor. Charlotte Hornets. Muito bom, Charlotte Hornets. Lembrando também que não foi para os playoffs. É, sim. Todas essas equipes que, a maioria, né? Exato. Depende daquelas que fizeram troca. Em 11º, Minnesota Timberwolves. Em 10º, Atlanta Hawks. Vou ler aqui pra vocês de uma vez, vamos lá. Uma dessas duas escolhas. 9º, Washington Wizards. 8º, Atlanta Hawks. Exato. 7º, Chicago Bulls. 6º, Phoenix Suns. 5º, Cleveland Cavaliers. Exato. Que tinha a possibilidade de ser a primeira escolha. 4º, né? Los Angeles. Los Angeles Lakers. 3º, New York Knicks. Meu Deus. Knicks também poderia ter a primeira em escolha. Em 2º, Memphis Grizzlies. E em 1º, New Orleans Pelicans. New Orleans Pelicans. Mas eu acho que ficou meio que explícito que será. Rolará uma troca com Anthony Davis. Zion Williamson estará. Será que o Zion vai falar, Davis, fica aí pra nós brilhar. O que você acha? Cara, eu não sei. Eu acho que até vai rolar isso. Acho que o New Orleans vai tentar, de alguma forma, tentar convencê-lo de ficar. Mas acho que, se não me engano, eu li agora que o Shams Charania já falou que ele continua querendo ser trocado. Mesmo com a primeira troca, mesmo com a primeira escolha. Sim. Ele vai embora. Ele quer jogar com o LeBron James, velho. É isso. Ele vai embora. Ele quer jogar com o LeBron James, ele vai embora. Certo. O que eu quero entender é, levando em conta que ele provavelmente não quer ir para nenhum time que não seja o Lakers, e é óbvio que as outras franquias talvez até tenham ativos interessantes, ou não, não sei quem está disposto a fazer uma loucura por Davis ou por Zion Williamson, mas eu acho que ele vai pro Lakers de qualquer jeito, acho que as outras franquias não vão se arriscar muito a oferecer coisa interessante para ele daqui a um ano sair fora. Talvez nem tenha tantas coisas interessantes, porque o contrato dele já está expirando. E aí o que eu quero entender é, provavelmente essa pick 4 do Lakers ainda está na negociação vai. Agora. Então, e como isso afeta? Pra mim vai ser um pacote, 3 jogadores mais uma escolha. Ele já foi a 4ª escolha. Sasso já tinha falado. Eu soltei durante a live que ia ser algo mais ou menos relacionado com Lonzo Ball, Kyle Kuzma
E Josh Hart. Nossa, o Kuzma foi hoje na loteria. Mas a quarta escolha. Trocado. Imagina, seria até triste. Eu acho, nossa, que seria isso, pelo Anthony Davis. E a quarta escolha pelo Anthony Davis. Mas aí eu quero dizer uma coisa. Eu tenho uma teoria minha, que é... Eu acho sempre que escolhas de draft valem mais que os jogadores que vêm neles. Vias de regra, não é sempre, mas vias de regra sim. E eu queria entender, pick 4 nesse draft vale quanto? Pouco. Pouco, porque a gente sabe que os três ali primeiros, Jamoran, RJ Barrett e Zion Williamson, são jogadores que podem talvez mudar uma franquia, mudar o patamar de uma franquia. Pra baixo deles ali já não vai, não é um cara que vai... Pode ser o Darius Garland, pode ser o Hashimura, pode ser o Cam Reddish, pode ser o Culver, pode ser tipo... Mas eu acho que o Pelicans... Tem aquele... A outra vertente, né? E o Pelicans conseguiria três jogadores interessantes no futuro, sim, da franquia. Mais uma escolha que não seria ruim, claro, mas não seria uma escolha que mudaria a franquia, como, sim, vai ser o Zion Williamson na primeira escolha. Já montaria uma base interessante ao redor do Zion Williamson. E tem alguns contratos que estão ativos ainda no clube, no, na franquia. O Jrue Holiday, por exemplo, uhum, jogador que é interessante para um time que quer chegar nos playoffs e tudo mais, cara que já tem experiência de muitos anos, Philadelphia 76ers, no próprio Pelicans disputando playoffs, com o Zion Williamson do lado, com o Kyle Kuzma, com o Josh Hart, com o Lonzo Ball ou o Brandon Ingram, quem seja, nesse pacote de jovens, eu acho que já ficaria um time que poderia brigar pro playoffs já nessa primeira temporada. Louco, sério? Eu acredito. Você acha que vocês acham que esses caras que estão propostos, eles facilitam o estilo de jogo do Zion Williamson ou dificultam? Dificultam, eu acho. Não, aí que entra a questão seguinte, Josh Hart auxilia muito, que é um cara bom defensor e que espaça a quadra. O Kyle Kuzma é um cara que pode fazer tantas duas coisas, ele é, cara, ele precisa da bola, mas pode chutar parado. Acho que o Lonzo Ball é o cara que mais dificultaria o estilo de jogo dele. Porque já tem o Jrue Holiday, que é um armador que pode jogar com e sem a bola. Eu acho que poderia ser interessante ele junto com o Zion Williams. Mas, pra mim, daí o Lonzo Ball ficaria um pouco abaixo. E o Brandon Ingram também. Porque é outro cara que precisa, tipo, precisa arremessar e tá com a bola. Ele tem que estar isolation, ele tem que estar jogando sozinho. E entraria nesse esquema. Mas eu não vejo como isso seja uma troca ruim para os Pelicans, num sentido geral. Você falou de playoffs, eu acho que assim, a gente vai colocar o Zion na Conferência Oeste. Então como que vai se findar esse New Orleans? Porque a gente lembra que Dallas bateu quase na trave esse ano, o próprio New Orleans também, quando, antes do Anthony Davis gerar toda a polêmica, estava bem, estava encaixado. Sim. Mas e aí, a gente vai colocar o Zion numa Conferência Oeste, que ele vai ter que bater de frente com o Golden State, com o Portland, com o Denver... Com todos esses times que já estão estruturados, então talvez... Mas é uma conferência, eu acho, que tende a ficar sem um dono claro a partir da próxima temporada. Kevin Durant. Não vai ser o Pelicans, obviamente, mas com a saída provável do Kevin Durant dos Warriors, não que os Warriors percam o seu reinado totalmente, mas fica um time mais equilibrado de vencer. E se sair o Durant Thompson? Aí já é outra coisa. Conversa. Até tiveram gente que perguntou qual seria o melhor companheiro pro Doncic no Dallas Mavericks. Pra mim é o Klay Thompson. Cara. Seria o complemento. O Klay Thompson é um cara muito bom, né? Ele complementa com a maioria dos jogadores. Ele é um defensor incrível, ele é um cara versátil, ele joga com a bola, ele joga sem a bola, ele cria o próprio arremesso, mas ele também se posiciona bem pra chutar. Exatamente. É difícil. Mas voltando no draft, uma coisa que eu não sei se é muita loucura, mas que eu pensei aqui. Como nesse draft não tem gente fora do top 3 que possa mudar a sua vida, vocês devem saber melhor que eu. Tem alguém no próximo draft que, por exemplo, valeria a pena trocar uma escolha 4 por mais de uma escolha? Ou então, trocar por uma escolha futura? No draft da próxima temporada não tem nenhum jogador absurdo como tem nessa, que eu acho que tem três jogadores que vão ter um sucesso seguro na NBA, o Zion com um teto muito alto, o RJ vai ser um cara scorer por muitos anos na NBA, e o Jamoran, que ainda a gente... Tem uma certa dúvida como vai ser a transição dele de conferência menor no college para uma NBA. Mas é bem mais equilibrado o draft. Não tem nenhum super talento, mas tem Cole Anthony, tem James Wiseman, que muitos comparam sendo o novo Chris Bosh. Tem Anthony Edwards e tem uma classe internacional muito forte. Tem o Théo Maledon, que foi agora MVP da Copa da França pelo Lyon, que é um jogador de 17 anos, um super potencial armador. Tem o Danny Avdija também, que é israelense, que joga muita bola no Maccabi Tel Aviv. Tem também o Nico Manion, que vai jogar em Arizona na próxima temporada. É um draft mais equilibrado, mas eu não vejo como não vale potencial a pena trocar nada no futuro. Sinceramente. Não vale a pena arriscar. Mas aí, vamos supor que troque. Ou quem você pegaria na quarta escolha pro New Orleans Pelicans? Nesse draft? É. Eu acho que eu faria uma loucura.
Que é óbvio que assim, nós estamos aqui supondo. Supondo, exato. Porque depende de quem vier no pacote do Lakers, que eu acho que pra mim vai ser com o Lakers mesmo. E aí, sei lá, levando em conta quem eles já têm e quem pode vir. Eu escolheria um desses dois. Nassir Little. Que pensa, pensaria num potencial muito alto que tem o Nassir Little. Pra mim, ele tirando do top 3, ele é o cara que tem o teto mais alto. Você lembra no começo da temporada que a gente colocava ele na segunda? É a primeira escolha. Caraca! Antes do Zion. E o que aconteceu com o Nassir Little? Não, é porque ele joga em North Carolina. North Carolina, o Roy Williams simplesmente ele fala: quem é que tá jogando melhor em quadra agora? Ele vai ser titular. O Nassir Little é um cara cru. O Roy Williams quer ganhar, ele não quer o um cara preparado pra NBA. É, então banco, é um esquema totalmente diferente. Deixa jogar poucos minutos. Exato. É um erro comum a gente pensar que a gente cometia, não, a gente pensa que o Paulo prepara pra NBA. Não, não tem nada. Prepara pra ganhar ali, os caras são pagos pra ganhar ali, os técnicos. Então eles buscam. Bem pagos, inclusive. Muito bem pagos. Ou Bobo. Muito bem. Ou Bobo. Parece absurdo. Eu ficaria entre esses dois numa escolha do Pelicans na quadra. Muito ousadia, muito ousadia. É muita ousadia, também acho. Quem você traria? É do que você pegar. Eu acho que dependendo do valor de como você preencheria, ou se você iria pro garrafão, ou ajudaria o Zion com a bola, ou sem a bola. Tá, talvez um Kobe White. Não, eu acho que um se for armador vai ser o Darius Garland. Darius Garland, que é o melhor armador. Tirando de amor. Eu sei que era um dos seus favoritos, é isso? É, infelizmente não vai mais pro Busão, porque eu acho que não vai sobrar, né? É. Eu fiquei levemente puto com isso. Ó, acabou de chegar aqui a notificação. Lakers open to trading number 4 pick. Exato. Óbvio. Estamos falando. Corroborou com a nossa. Ou seja, muito obrigado. Pelinka está dizendo simplesmente: vem, Pelicans. Mas vamos lá. É, segunda escolha: Memphis Grizzlies. Memphis Grizzlies. Aí eu já acho que vai ser o RJ Barrett e o Jamoran cai nessa. Por quê? Pra escolher o Jamoran, teria que trocar o Mike Conley. É. Não faria sentido manter os dois. Eu não sei por que deram aquele contrato pro Mike Conley até hoje. De contrato gigantesco. E o cara é velho. Passagem. Exatamente. Eu não sei se não vale a pena começar. Porque assim, aí eu quero falou dizer pra trocar o Mike Conley com o Phoenix. Cara. Pela sexta escolha. O Mike Conley seria o armador do time, o Devin Booker voltaria pra sua posição original. Cara. E daí eles conseguiriam pegar o Jamoran na segunda escolha. Nossa, se foi algum fã no Facebook, depois. Não, ele vamos fez, citar ele o fez cara, no YouTube. Ia ser excelente. Foi, eu acho que foi o Perricelli que tava falando, o Rafael Perricelli, que tava falando em todos os momentos. Ele falou isso aí, ele que é torcedor do Memphis Grizzlies. Eu acho que faria muito ele sentido. Ele achou uma escolha. Isso, é verdade, e eu acho que também faz muito sentido, cara. Porque ajustaria, eu acho que basicamente os problemas dos dois times. Acabaria com o um contrato pesado dos Grizzlies. Sim. Certo? Conseguiria o Jamora, que é um armador pro futuro da franquia. Sim. Tem o Caboclo, o monstro do lado dele. Então, falando que vão buscar o cara, com certeza. E o Phoenix Suns resolveria o problema do Devin Booker. Não precisaria mais jogar totalmente com a bola e voltaria com a posição dele. É um absurdo fazer ele conduzir, João. Fora, o Mike Conley, querendo ou não, seria um grande mentor pra carreira dele. O cara já é um cara que já. Não, All-Star, foi jogador de playoffs, vários anos, finais de conferência, Oeste, um cara que foi experiente. O Devin Booker não ganhou nada no Phoenix Suns. Não. Ele não tem uma experiência na verdade, de só fazer é pior 80 pontos. Que não ganha nada. Pra mim, ele tá há muito tempo inserido numa cultura de derrota, de perdedora. Que nem o Anthony Davis. Isso basicamente. É muito difícil. Isso que o Anthony Davis ainda chegou a playoffs. Sim. O Devin Booker não conseguiu. Devin Booker que nem o DeMarcus Cousins, dá pra fazer um exemplo de comparação. Devin Booker, 5 anos, 5 técnicos diferentes. Mas eu acho que nesse melhor encaixe para o Memphis seria o RJ Barrett. É, com essa escolha. Caso continue com. Ah, não vai ter troca? Segunda escolha. RJ Barrett ali na lateral. New York Knicks. Atrapalharia, eu acho, até o Caboclo nessa rotação. Aí eu ia dar um salto, aí eu ia falar. Eu ia falar de New York Knicks. Aproveitar o gancho aí, porque aí, assim, o pior de todos os cenários se desenha pro New York Knicks. Porque ele vai ter que escolher obrigatoriamente o Jamoran. Sonhou com o Zion Williamson e vai acordar com o Jamoran. E faz o que com o Jamoran se todo mundo tá falando que o Kyrie Irving vai pra lá? Exato. Não faz. E aí, não escolhe o Jamoran? Vai escolher tipo um cara que não tem o mesmo talento do Jamoran? Novamente, o Knicks vai ter uma escolha difícil pra fazer. E tem todo um jeito de que vai fazer merda. Teve um que soltou assim, ó, comentário na nossa live. Vai escolher o Sekou Doumbouya e vai tomar vai. Você acha que como os torcedores do Nova York Kings irão reagir à escolha do Sekou? Já fica com o stories pronto na cara de um torcedor. Será pronto. A câmera tá voltada aqui já. Melhor dos cenários, pra não pegar Jamoran e fazer merda, ou fazer qualquer outra merda, compensaria pro Knicks trocar essa terceira pick por quem? Por alguém? Por um Durant. Olha só. Não, é que o Durant vem de graça. A questão é a seguinte, pensaria em uma troca com o Atlanta Hawks, beleza. Mas o Atlanta Hawks não daria. Porque o Atlanta Hawks não precisa de um armador. Na terceira quem escolha. Quem precisa de um armador? Exato, teria que ser um time que tem uma escolha mais ou menos ali entre sétima e décima segunda escolha, que talvez possa trocar.
Aí sim, talvez aí entra o Chicago Bulls. Mas quem seria a moeda de troca do Chicago Bulls além da escolha? Porque não seria uma troca simplesmente sétima por terceira escolha. Sim. O Bulls seria que dar algo a mais. Nossa, pô, se der o Chris Dunn, cara. Faz o que com o Chris Dunn? Eu pago Uber. Ele leva o carro no aeroporto. Que isso? Você não Mas curte? Sabe que o Knicks gosta de fazer essas coisas. O Knicks gosta. Mas assim, de verdade, eu tô tentando pensar que time precisa de um armador. Chicago Bulls. Chicago e estaria disposto a trocar. Inclusive jogador, não necessariamente só a swap de pick. Não tem cara dos Knicks também receber um contrato como o do Otto Porter? Nossa. Meu Deus do céu. Sabe? Nossa senhora. É a cara. Conseguir uma, tipo, o Bulls oferece a sétima e o outro Porter pela terceira escolha. Consegue o Jamoran. Meu Deus do céu. Dá, esse livro dá espaço pra... pro Chandler Hudson. E ainda só, livre o contrato do Otto Porter, consegue pegar um cara na free agency, um ala. Cara. O Bulls ficaria com o Jamoran, Lavine, um ala da free agency, Larry Markkanen e o Wendell Carter Jr. Péssimo time. Que é um time já que com certeza... não ia fazer porra nenhuma. Com certeza. Vamos ser realistas assim. Com certeza ir... Pra então vamos lá, quarta escolha, Los Angeles Lakers. Nossa. Que rabo, meu Deus do céu. Cara, caiu no colo. Velho. Lazarine. Caiu no colo, mas vocês disseram que é um draft... Das trocas. É minguado de talento. Essa escolha não é dos Lakers. Você falou uma coisa que eu gosto. O quê? É o draft das trocas. Eu falei? Você falou. Eu falei isso lá atrás. Eu falei, cara, vai ter troca, porque quando você não tem tanto talento assim, que é óbvio que nós vamos pegar... Quer dizer, tinha três talentos óbvios, mas o resto não é. E aí agora vai começar, gente, quem precisa de jogador aí? Essa... Porque eu não preciso tanto de quem vai vir, então quem precisa? Mas essa escolha não é dos Lakers, não. Vai ser trocado. Vai ser trocado. Então vamos lá, vamos imaginar que aconteça o óbvio. O Lakers troca essa pick com o Pelicans por um pacote que envolva trazer Anthony Davis. Então aí você imagina um time com LeBron James, Anthony Davis e mais alguns. E Quinn Cooks da vida. Ok, que é o que vai sobrar espaço. É. E aí vamos lá, o Pelicans. Pega quem? Nessa quarta escolha foi o que eu falei. Pra mim, eu mantei o meu palpite. Eu faria uma escolha baseada no potencial. E aí seria Nasir Little ou Bobo. E você? Eu acho que eu já iria de Garland ou Kobe White, depende. Eu não sei se ia de armador, sinceramente. Se eles têm o Jared Drew Holiday como futuro, se for fazer uma escolha... Mas o Drew Holiday pode jogar sem a bola também. Não, sim, mas tipo, eu acho que seria um ala. Faz sentido. Pra, porque o Zion Williams, ele vai querer ter a bola na NBA. E ele... E ele vai passar mal com a bola na mão. Pouco usado como um armador, como um point center, como um point forward de Duke. Porque tinha RJ Barrett e Trey Jones. Então ele não conseguia tocar na bola basicamente. Mas ele tem esse potencial. Eu acho que o Pelicans vai usar ele assim. Cara, ele ia ter que acelerar bem o jogo, hein? Mas vamos lá. Eu não sei, eu não duvido se eles não fossem com o DeAndre Hunter, que é um cara que é defensivamente, um corpo pronto pra NBA e um cara que tem um teto bem alto pra evoluir. Eu acho que poderia ir. A gente ia chegar nele porque é um cara que eu vi o SB Nation colocar como quinta escolha pelo Cavs, que é aqui o time que nós vamos entrar agora, Ah, que tragédia. E eu confesso que não vi tanto assim do Hunter pra poder opinar, mas vamos lá, Laura. O que você acha que o Cleveland não pode pegar? Cleveland deve ir de Hunter? Deve ir de Hunter, eu acho. Melhor defensor da ACC. Um cara que vai do college, pra mim. Do college, melhor, vai complementar muito o Colin Sexton. E assim, é um cara que consegue, além de ser muito bom defensor, ele consegue jogar dos dois lados da quadra. Sim. Então o ataque, ele vai ajudar tanto num jogo de pick and roll, se precisar, ele é um cara baixo, mas ele sabe fazer isso daí. Ele jogava muito off-ball com o Kyle Guy. Então assim, ele e o Kyle Guy trocando os dois de Virginia, daria muito certo. Eu acho que com o Colin Sexton pode ser... E subestimado por jogar num esquema de Virginia que prezava mais pelo estilo de jogo do time do que por... Coletivamente, do que individual. Do que... exaltar uma individualidade. Então eu acho que isso até dificultou um pouco ele salientar seus pontos positivos. Mas você acha que o teto dele é alto mesmo? O teto dele é alto. Okay, eu acho que é o cara que... Sabe qual é o problema? A idade. Ponte. Porque ele foi redshirt no primeiro ano. Virginia tem a mania de deixar o primeiro ano do jogador como redshirt, para o cara entender como é a cultura de Virginia. Uhum. Então ele saiu como segundo anista do college, mas ele na real tem a idade de um junior. Ah, ele já tem 21 para 22 anos, ou seja, já é um cara um pouco mais velho, mas mesmo assim, experiente é com um teto para mim alto. Acho que seria uma escolha interessante para um time sem mídia, como o Cavaliers. Sim. Vamos lá, próximo. Sexta escolha, Phoenix Suns. Phoenix Suns, acho que a gente precisa aqui de um armador. Troca para mim. Troca? Troca. Troca? Troca. Você precisa de um armador. Troca você com tá, e se você tiver o Darius Garland no board? Aí sim, se não fizer troca, para mim é Darius Garland. Então aí eu acho que envolve muito. Mas o Phoenix Suns vai fazer merda e o Darius Garland vai sobrar pro Bulls.
Não, vai depender, acho, muito do board nessa época de como vai estar nessa rodada. Nessa... Mas eu faria troca, essa é a minha opinião. É, porque tudo isso que a gente está propondo aqui são cenários, e a gente sabe muito bem que na noite algumas loucuras acontecem. Jimmy Butler já saiu de Chicago para jogar em Minnesota numa noite dessa e quase todo mundo caiu para trás. Tira o draft quando o cara ativa o sininho do hoje, né? Só é isso. Sim. É, o da NFL é o Adam Schefter e o NBA é o hoje. Vamos lá, sétima escolha, Chicago Bulls. Chicago Bulls. Leonardo Sasso, seu time cagou no então, pau. Então, precisamos de um armador. Se não, não houver uma troca pra gente conseguir um armador já rodado da NBA... Gostaria de Kobe não White? Não consegui Darius Garland, não consegui Jamoran. Kobe White? Kobe White. Kobe White acho que seria o melhor time. É um cara que até seria pego um pouco mais à frente do que seria a posição ideal dele, que seria mais ou menos entre 9º e 14º. Mas o Bulls precisa, é necessidade, puramente necessidade. A não ser que sobe um Jamoran ali, que é por talento disponível... Uhum. Tem que ir de Kobe White, que é necessidade dos... Você acha que nessa altura, sétima escolha, dá pra trocar com algum time por algum jogador? É algum outro tipo de cota? É difícil, cara. Esse draft é muito rápido estrela. Mesmo. Não super estrela, eu acho. É muito difícil. Okay. O que poderia fazer, cara? Mas eu não sei. Não sei até que ponto. Tipo, poderia tentar trocar com a Atlanta Hawks, mas é muito perto as escolhas, então... Mas eu acho que os Bulls vão acabar tendo que selecionar o Kobe White. O que tiver. É, se o Darius Garland sobrar ali... Eu quero ver qual cabelo Kobe White usará na noite do draft. Estou muito interessado. Rapaz, é Lonnie Walker ano passado, Lone Kobe Walker, White. Ele tem aquele cabelo mais afro, assim. Ah, Lonnie Walker imitou, velho. Eu vou te falar um negócio. Meu terno, você vai gostar. Ah, é? Veronese escolheram? Veronese escolheram o terno. Então vamos lá. Oitava escolha, Atlanta Hawks. Atlanta tem a oitava e a décima. Talvez possa... Potencial. Juntar por uma troca, potencial. Talvez, porque não precisa, né, de duas escolhas próximas. Não, eu acho que vai com essas duas escolhas mesmo. Tá achando que eu acho que eles vão selecionar também baseado no potencial, na Cilírio, Sekou Doumbouya. O que tiver ali. E na décima escolha eu iria de Jackson Hayes, pra fazer uma dupla dele, de garrafão, né? Freak com o John Collins. Oh. Pensando a longo prazo. Jackson Hayes ele tem... características similares, mas eu acho ele já mais pronto do que o Jarrett Allen era, por exemplo, fazendo uma comparação. O Jarrett Allen se tornou um defensor bem consolidado na NBA, no Garrafão hoje, mas demorou. Eu acho que o Jackson Hayes vai ser mais rápido, jogando com o John Collins vai ser bem... E o Atlanta Hawks está num processo de rebuild mais acelerado do que que o Brooklyn Nets estava quando o Jarrett Allen chegou. Eu acho que eles já tem jogadores melhores que quando o Brooklyn Nets começou seu rebuild. Então é mais fácil. Acho que é mais fácil pro Jackson Hayes. Então, vamos lá, agora nós vamos pra nona escolha que pertence ao Washington Wizards, mas eu vou aproveitar pra fazer duas coisas. Primeiro vocês vão falar quem vocês acham que o Washington Wizards nessa altura pode pegar. Acerto. E outra coisa é comentar. O SB Nation coloca como Cam Reddish. E me parece que o Cam Reddish teve uma queda vertiginosa ao longo da temporada. Top 5, certo. E eu queria primeiro saber se vocês pegariam o Cam Reddish na nona, se ele faz sentido no Washington Wizards, e depois... Por que ele cai tanto? Eu acho que ele faz sentido, que é um cara. Ele é chutador. Uhum. Cam Reddish vai ser um cara que vai chutar todas as bolas que vieram na mão dele, como ele fez em Duke, que atrapalhou. O que ofuscou ele, Duke, foi muito Zion, foi RJ, foi Trey Jones. E ele não tinha essa bola, não conseguia. Quando o Zion se machucou, você vai lembrar disso? Ele melhorou muito. Ele ganhou jogos por Duke. Da Florida State ele ganhou aquele game. Ele ganhou o jogo. Então assim, ele teve... A minutagem dele dobrou, a pontuação dele dobrou de média quando o Zion estava fora. Então eu acho que ele não soube se encaixar no jogo com o RJ. Dá pra definir ele como o prospecto mais intrigante desse top 10. A gente simplesmente não sabe se ele vai ser um super bust, como ele foi em Duke. A gente pode falar que foi uma temporada bust dele. Total. Ele era esperado, top 5. Ou se ele vai ser o cara que ele mostrou ser no high school, um cara que era um bom chutador, mas também um playmaker, sabia? Tipo, tocar todos os companheiros juntos no time, conseguir passar a bola, um cara alto, 6'8", que pega rebotes, é rápido na transição, atlético. Não é exatamente um bom 18 defensor. Anos, é um cara... Não é dos melhores defensores, mas ele é um cara que tem ferramentas para ser... Pelo menos sólido dos dois lados da quadra. O Laza acha que ele cai bem no Washington Wizards, e tu? Eu também acho. E ali o Washington Wizards não tem muita escolha, né? Porque já tem um contrato gostoso do John Wall também. O John Wall tem um contrato que vai ser muito bosta. Tem o Bradley Beal, que é o cara da franquia, mas não sei até que ponto ele tá comprometido a longo prazo com a franquia, vendo toda essa bosta que tá em Washington. E não tem muito mais, né? Não tem o que fazer, vai pegar o vai ter que pegar a melhor
Tipo, e eu acho que o Reddish é o cara, porque pode ter uma evolução ali. Só que a gente, foi o que você falou, o Reddish teve uma queda assim, estrondosa durante toda a temporada, que a gente colocava top 5, aí foi top 6, top 7. E foi caindo. Que doideira. Péssimo. Vamos lá, como a gente já falou da décima escolha aqui, vocês falando do Hawks, o que vocês acham que vão fazer? Vamos para a décima primeira, foi Minnesota Timberwolves. Os Timberwolves eu acho que também aí vai na questão de o que tiver melhor disponível. De novo, a gente vai falar da questão que o draft não tem um jogador, não tem quantidade de talento disponível. Porque não tem uma tradução disso em português, mas tipo um game changer. Não tem um cara que vai mudar a franquia. Não tem um cara que vai chegar pra causar uma transformação absurda. E aí você acaba escolhendo o que tem de melhor. Ah, o que ficou aí de bom? Os Timbers vão dar uma bagunça também, né, cara? Porque o cara pode pensar, vamos escolher um Romeo Langford. Só que o Romeo Langford vai bater com o Wiggins. E aí... Grande Wiggins, nossa senhora. E aí você vai tirar o Carl Anthony Towns garrafão, aí você vai tirar Como é que tá o contrato do Gibson? Cara, eu preciso dar uma olhada. Eu não, realmente não sei de cabeça, mas pensando num cara que poderia complementar bem o Carl Anthony Towns, Brandon Clark. Sim. Que é o cara que talvez seja um dos mais subestimados desse draft. Porque ele é 6'6 e joga de ala pivô. Jogou de pivô no colo. Só que ele defende muito bem. É um muito bom. Mas ele defensor. Tinha muita ajuda do Rui Hashimura, eu acho. Não, defensivamente não. Defensivamente ele que segurava e tirava muito das. O Hashimura. Das fraquezas defensivas do Hashimura. Ele foi o principal cara que deu tocos no college na temporada passada. Com 6-6. E ele, vou ser bem sério, foi o cara que levou o Gonzaga até o Elite 8. Então, só pra galera que não sabe, 6'6 é por volta de 1,98m, então, altura do Jordan. Jordan. É, mas o Jordan é armador. É, então, esse é o meu apelido, ele é de ala de força. Chegou de pivô no colo. Só pra vocês terem uma ideia. Só que assim, um cara muito atlético, uma envergadura absurda. Então, mas vai ser uma... É difícil esse encaixe na NBA, né? Mas seria bem legal ver esse atleticismo que ele pode marcar desde a posição 1 até a posição 5 no college. Então, acho que 4 no máximo, né? Maybe. Talvez seja um cara bom. Seria um cara interessante. Vamos lá, 12ª escolha, Charlotte Hornets. Quem pega quem? Nossa, Charlotte também, eu acho que... Quem cai no colo? Romeo Langford. É que eu sou muito suspeito a falar do Romeo, que eu gosto muito dele. Assim, desde o high school que eu pude acompanhar. Pude acompanhar sub-17, sub-18, sub-19, ele jogou todas as Era categorias. Outro com muita pompa e que foi bizarro. Que Indiana, jogou pela Universidade de Indiana, decepcionou muito. Não conseguiu levar o time ao March Madness, mas é um scorer nato, é um cara que vai meter bola, vai jogar lá dentro. Teve um jogo contra a Michigan que ele chamou a responsabilidade. Então, assim, clássico. É. Então, o Romeo Langford, ele tem um gênio difícil, o pessoal falava. Ele é um cara muito complicado mental. Mas assim, de câncer de vestiário ou de coisa de problemas fora de quadra? Fora de quadra, extra quadra. Meu Deus. Né, que a gente já sabe que acontece muito. Então, eu acho que dentro da quadra ele seria um cara perfeito. Mas tem todos esses problemas fora de quadra. Ah, tô com laço nessa aí. Então vamos lá, 13ª escolha, Miami Heat. Meu time. Aí nascia Little se sobrar. Vai nessa. Acho que seria bom também alguém, né, dentro do garrafão. Se o Bobó sobrar ali, eu pegaria. Ah, acho que eu pra mim não. Eu acho que eles confiam no Bam Adebayo, tem o contrato bosta do Whiteside, eles têm que ficar. Nossa, tem que tirar essa caralho aí, velho. Mas o Bam Adebayo, eu acho que é o cara que eles estão pensando como futuro pivô da franquia. O SB Nation jogou Kevin Porter Jr. Substituto do Angel. Estão pensando como substituto. Você já viu o Sasso dando step back do Kevin Porter Jr.? É, o Kevin Porter Jr. foi o vídeo que a gente mais ficou. Na história do Live Codeback, porque a gente falou novo James Harden e tudo mais, o cara tá jogando muita bola. Porque ele tem a mecânica de step back, tudo igual. Faz aí. É igual. Já você vai tomar um balinho agora aqui. Idêntico do James Harden. Só que ele se machucou tipo 2 jogos depois. A gente soltou o vídeo num sábado, terça-feira. Se machucou, não voltou mais, né? Quando voltou, foi suspenso pela universidade por problemas de. Como é que eles falam? De. Conduta pessoal dentro do vestiário, que a gente não sabe exatamente o que aconteceu. Caraca. Mas é um cara, ofensivamente muito falando, muito bom. Um dos melhores potenciais. Procurem aí no Live College, que dá uma hora que acabar esse vídeo, busquem aí. Kevin Porter Jr. US. Depois a gente altera lá pra vídeo da Zika. Esses dois aqui. 14ª escolha, Boston Celtics. Pega aqui. Bobol, verdade. Cara, Bobol tá bem cotado com vocês, hein? Então, é que eu acho que vai depender muito agora do Combine. Lembrando a todos, né? Essa semana tá tendo Combine em Chicago.
dia 14, 15, 16, 17, se não me engano, tá no sábado de manhã. Uhum. Então, jogadores como Zion Williamson, RJ Barrett, os principais, eles não jogam, eles não vão participar de 5 contra 5. O Bobó também não. De... Bobó também não. Bobó só vai no máximo pras medidas. Nas medidas. Que é onde ele se garante. É. Então, a gente sabe que vários scouts estarão lá. Mas eu acho que se o Bobó sobrar, eu não sei se ele até sobra nessa do Boston. Vamos ser sinceros, quem o Boston precisa? Porque ainda não vejo... O Boston, por mais que... Talvez um armador, se o Kyrie sair. Scary Terry, pra mim é muito claro que o Celtics vai passar por reformulações profundas pra próxima temporada. O Horford já falou que se os Celtics não se organizarem, ele não fica. Kyrie Irving não vai ficar. Gente como Jason Tatum e Jaylen Brown precisa de mais bola na mão. Eu não sei nem se exatamente o Celtics precisa de gente. Exato. Sabe nisso? Eu acho que o Celtics tá num momento que assim, talvez pegue alguém porque vai pegar qualquer um. Por isso que eu tô botando num cara com um teto que pode ser muito alto. É isso. Entendeu? Eu acho que o Brad Stevens já mostrou que trabalha bem com gente jovem, que ele administra bem quando a galera não tem estrelas, mas ele consegue achar uma posição para as pessoas jogarem. Eu não sei, eu acho que Boston é um tipo de time que realmente não precisa de ninguém. Eu acho que inclusive o problema todo é tem gente demais aqui no Mas vai trocar a 14ª escolha, vai pegar o quê? Acho que não tem que selecionar alguém. Nada. Stash? Alguém fazendo stashinho aí? Goga Bitadze? Pode ser, que é o georgiano. Que é um cara que tá... Explica o que é fazer um stash pra quem não conhece. O cara passa um ano, duas temporadas, uma temporada na Europa, onde já ou joga. Não, ou qualquer lugar do mundo. É, ou qualquer lugar. Mas, e o Goga Bitadze pode ser esse cara, né? Que ele joga no Megalex. Não, ele não tá mais no Megalex, tá no Budoknosti, que eu não sei de onde é o time. Disputando a Euroliga, inclusive, e tendo tempo de quadro, que é bem legal. Um cara que tem, tipo, 2,13 de altura... E arremessa do perímetro com muita naturalidade. Legal. Bom defensor, um cara que joga dentro do garrafão, mas ainda é um pouco cru. Mas é europeu, tem que ir de jogo alto, que é sempre relevante. O Rick Pitino, que não é uma opinião hoje muito bem relevante, legal, mas ele falou. Ele não, tá relevante treinando. Ele sabe escolher os caras certos pra fazer a corrupção. Aqui ele é corrupto, é só isso. Ele tá treinando o Panathinaikos, se não tô enganado. E ele cavou pra ele, se não escolherem o Goga Bitadze numa escolha de loteria, vão estar cometendo um grande erro. Ah, então o cara grande abraço ser... pro Rick Pitino, por ele estar assistindo esse vídeo aqui. Com certeza. Grande ele e o Richard Pitino também, que é meu Deus do céu. Vamos lá. Fizemos as 10, 14 primeiras escolhas. Eu acho que a gente tá aí bem claro que a gente não tem um draft tão recheado de talento assim. Concordo. Então eu vou dar na lata a primeira pergunta, porque isso foi um papo que surgiu na redação. E com certeza durante a live também surgiu Sim. forte, que é... Acabou o tank na NBA? Eu acho que acabou o tank. Por conta do que a loteria mostrou, né? Knicks, Cavs e... Quem que era outro? Suns? Cadê os caras? É. Não tem só ninguém, um foi no top 3 só e um terceiro. Só um foi no top 3, que foi o Knicks que falaram que... Né? Como, e quem ficou em sexto? O Suns ficou em sexto. E o Bulls, que tinha a quarta melhor chance, ficou em sétimo. O Suns estava loucado no top 5. E aí? Então, acabou, né? As bolinhas do Adam Silverman, né? Dito isso, mais pesado, o que os times vão ter que fazer agora? Que tipo de adaptação que a gente vai ver? Porque, penso eu, se você não pode tancar para pegar a um preço baixo o melhor talento disponível que tá entrando na liga, você vai ter que começar a aprender a trabalhar seus jogadores. Exato. A gente sabe muito bem que no college os caras jogam para vencer campeonatos, March Madness e rankings, os técnicos são pagos por exato. Isso. Eles não são preparadores de jogadores. Não. Mas muitos Só caras que vieram... muitos caras que fizeram essa transição do college para a NBA se mostraram eficientes em trabalhar jogadores, como o Brad Stevens, por exemplo. Não é regra, mas alguns fizeram essa transição. Você acha que a gente pode ver nos próximos anos uma invasão de técnicos universitários desses com perfil de desenvolvimento de jogadores? Eu acho que sim, e a gente pode ver ao contrário também, como foi o caso do Fred Hoiberg, agora que foi para Nebraska. E aí agora a gente vê John Bilai saindo de Michigan, que acho que ninguém esperava isso indo para o Cleveland. Então é uma talvez a inversão de papéis que você falou, da como você vai preparar o seu jogador. E eu acho que cada vez mais o que o Brooklyn Nets fez pode servir de exemplo. Porque o Brooklyn Nets fez porque não tinha escolhas. Uhum. Acho que não foi nem uma coisa pensada. Mas eles disseram, não temos escolhas, a gente não pode ficar tancando a vida inteira para pegar a 24ª escolha. A gente tem que desenvolver os talentos que a gente tem. Sim. E eles fizeram isso. Eu acho que muitos times vão seguir esse padrão. Eu acho que quem está fazendo isso e fez, mesmo sabendo que
poderia ter ido pior, foi o Atlanta Hawks. Total. Sim, segunda metade da temporada do Atlanta Hawks é incrível. Pra mim, até o Lloyd Pierce merecia uma menção honrosa como melhor técnico do ano. Claro, não ia ganhar porque foi uma temporada ridícula de comparado com outros técnicos, de Lebron que... tudo mais. Mas um cara que desenvolveu o Trae Young e conseguiu, não vai dizer que foi o Trae Young que partiu dele virar um cara que ia chutar menos, ser um playmaker melhor. Não, partiu muito do coaching staff do Lloyd Pierce. E desenvolvendo DeAndre Bembry, John Collins, Taurean Prince, eu acho que vai acontecer mais coisas disso. E falando especificamente de treinadores do college, sim. Acho que treinadores como Tony Bennett de Virginia, talvez até Tom Izzo de Michigan State. Já teve proposta, né? Essa era a pergunta seguinte, que caras que vocês vêm fazendo essa transição? Eu teria que pensar mais a fundo, mas o Tony Bennett é um deles. O Izzo, certeza. Eu acho que o Mike White de Florida é um cara que pode pintar daqui a um tempo na NBA. O Chris Burr, treinador de Texas Tech, foi vice-campeão nacional. É um cara que também pode aparecer. E tem muito treinador jovem surgindo no college. A gente vê que agora eles estão começando a dar os seus saltos. Eles começam em universidades menores, vão para universidades maiores e depois vão para a NBA. O John Belay é veterano, já 66 anos, é o técnico mais velho a estrear na NBA. Mas ele começou na terceira divisão. High school. Daí ele passou por Niagara, se eu não estou enganado. Sim. Foi para West Virginia, que já é um pouco mais forte. E Michigan. 12 anos em Michigan. 9 March Madness. Todo um trabalho para chegar onde ele está agora na NBA. Então eu acho que vai pintar mais... esquemas desse, que nem o Hoiberg também, quando foi pro NBA, e que pra mim foi um erro o Bulls ter tirado. Mas. Tá feliz com o boy, velho? Vai ter suicídio todo dia! Vai ter suicídio todo dia! Puto! É muito louco isso, né? Porque eu conversei isso com o Veronese hoje na redação e a gente ficou falando que, assim, tem muitas franquias que são claramente disfuncionais, né? Você vê uns times, você vê umas franquias que são como o Phoenix Suns. 5 técnicos em 5 anos. Você tem um cara como o Devin Booker fazendo o tanto de ponto que aquele cara faz, você não consegue fazer por nada. Montar uma mentalidade vencedora, não é vencer. Eu não tô falando sobre chegar aos playoffs, mas você não consegue estabelecer uma mentalidade de vamos ganhar. Isso. O cara tá há 5 anos jogando para perder. É basicamente isso. É, não tem a mínima coerência. E ao mesmo tempo que tem essa galera lá no fundo do poço, tem uma galera intermediária também que não vai a lugar nenhum, como o Washington Wizards, por exemplo. Não, que é um time que todo ano vai, a gente vai. Que o Washington, há 5 anos atrás, chegava em semifinal de conferência. Paul Pierce metendo game winner. Com Paul Pierce, quando tinha... né? De verdade, isso aí foi o pico do Washington Wizards em muitos anos. Sim, com o Joe Wall querendo jogar. Sim, e aí os caras gastaram dinheiro altíssimo. Nunca uns caras totalmente questionados. Nunca conseguiram uma escolha muito boa de draft. Sim. John Wolf é o último, isso que a gente está comentando dos técnicos, foi uma coisa que eu pensei e tentei levantar para que vocês dissessem o que vocês achavam. Envolve uma reformulação das franquias. Eu quero ver se as franquias vão se organizar melhor também, porque tá todo mundo vendo o que aconteceu. O Anthony Davis saindo do Pelicans é justamente porque os caras não tiveram competência de montar um time em volta daquele cara que tem um talento desproporcional. Então, assim, a gente sabe muito bem que se daqui 4 anos o Zion Williamson não tiver chegado nos playoffs, alguém vai querer, o cara vai querer ir embora. Ou seja, você vai ser forçado a profissionalizar e melhorar tanto o seu coach staff quanto o seu front office. Então, eu acho que, na verdade... Tudo gira junto, né? É. Você não vai ter tantas escolhas no draft assim que podem... São game changers nos próximos anos. Isso já aconteceu com o Kevin Durant, que tava no Oklahoma City Thunder, que ficou a um jogo de vencer o Golden State Warriors e ir pra final do NBA. Imagina. Por que não aconteceria com o Anthony Davis? O Devin Booker tem muita paciência. Me surpreende muito que o Devin Booker... Não, mas o Devin Booker nesse momento, ele tem 22 anos. Ele tá pensando em meter 70 pontos no jogo. Daqui a pouco ele vai pensar, eu preciso de um anel porque eu vou sair sem anel. Eu tenho uma preguiça de querendo meter com um anel, eu só está muito. Eu tenho muita preguiça de caça estéticos, velho. Desculpa, eu gosto do Devin Booker, mas eu tenho uma preguiça de ficar caçando. E é sempre no final da temporada, você já não tem mais nenhum. Eu tenho uma preguiça disso, porque de verdade a gente percebe que assim, esses caras são muito bons. Sim. É indiscutível que o Devin Booker é um cara que joga demais e que ele tem um teto para jogar ainda melhor. Se ele fosse bem trabalhado com uma equipe que consegue ter uma mentalidade vencedora. Agora, se você só consegue motivar o cara a fazer box score... É bizarro. Complicado. É muito complicado. É isso, então? É isso, então. Fechamos? Que dia, hein? Que programa. Solta a informação pra gente. Não inscreva-se, por favor. Ah, sim. Você ainda que assistiu o vídeo até aqui, até agora, no final, curta esse vídeo, compartilhe com seus amiguinhos, se inscreva no canal, vamos chegar a 8 mil... inscritos. 8 mil pessoas acompanhando o Live College. Que beleza isso. Por favor. Né? E é isso. Um beijo e tchau, tchau.